Salve, galera do esporte! No ar, mais um programa É Show Esportes, e eu tô aqui no campo do Veca. E eu prometi a vocês que estaria aqui, e aqui estou, eu e nosso amigo Roberto Bom Tempo, para mostrar a vocês o início do Campeonato Municipal de Peruíbe, aqui a categoria juvenil, sub-21. E tá aqui rolando a partida entre Brasileirinho e o Gueto. O Gueto também é o nossos garotos aqui, os velhos amigos aqui. O Gueto já teve, né, com a gente já em outros programas e vai estar nos próximos também. E a gente fez questão de vir aqui prestigiar essa garotada bacana de bom futebol, que é o futuro da nossa cidade. Então, para vocês de casa aí que estão nos acompanhando, a gente queria deixar um grande abraço a todos. Boa sorte a todas as equipes que vão participar desse campeonato. E o programa Show Esporte, mais uma vez, vai estar dando todo o apoio ao futebol amador de Peruíbe. Então, com vocês aí as imagens, as primeiras imagens do Campeonato Municipal 2014 aqui de Peruíbe. Parabéns à Prefeitura, parabéns ao Departamento de Esportes. E vamos lá, que dê tudo certo daqui para frente e nós estaremos aqui com certeza. É isso aí, é o programa Show Esporte aqui diretamente do campo do Veca. Tudo bem, final de jogo aqui no campo do Veca. E eu vou falar aqui com o Caio. Aí você quer conhecer também, ó. Fica lá, Caio, vem cá também. Eu vou sempre fazer assim, ó. Sempre os caras juntos aqui, porque esporte é isso aí. Você já conhece, tá de época já. O Caio tá conhecendo agora. Cara, ó, a gente tá mostrando aqui. Hoje é o começo de uma nova parceria. A gente faz questão e a gente fica muito privilegiado em estar aqui hoje no campo do Veca. E parabenizar Brasileirinho, parabenizar o time do Gueto também, por essa grande partida, esse grande início de campeonato. É lógico, né, sempre um, né, foi mais superior, um foi o vencedor dessa vez, mas a gente conversando com o pessoal do Gueto também ali, é uma grande equipe e tá numa reformulação de elenco também, né. Então, assim, a gente quer deixar os dois juntos, não vou nem tomar muita palavra dos dois, eu só queria parabenizar vocês e mostrar que realmente a força do esporte está nisso. Nessa união das duas equipes, fazer um jogo limpo, como nós fizemos aqui, e foi um jogo bom. Então é o começo, agora, 2014, de uma nova era no futebol de Peruíbe, tá bom? Quer falar? Vamos falar alguma coisa aqui, meu. Tá cansado, né? O que você achou de tudo isso, dessa nova reformulação? Demorou o campeonato, mas começou. O importante é isso, é começar. Aí, ó. Tem sempre os artistas aí. Futebol é arte também, né? Ah, eu queria só dizer aí, parabenizar todos, né? Por estar aí prestigiando esse jogo, o primeiro jogo do campeonato. E espero que o nosso time está em reformulação, espero que a gente possa conseguir chegar até a final, né? Que nós somos o vice-campeão. E essa reformulação aí vai durar um tempo, a gente sabe que é difícil, né, o time se entrosar, mas com o tempo, alguns jogos aí, o time vai estar pronto aí para, se Deus quiser, chegar às finais. É isso aí. Então, o Gueto foi vice-campeão ano passado, 2013, né? Mas tem as reformulações que existem no futebol. No juvenil também foi uma reformulação. Fizeram essa reformulação, voltou, tá apenas começando. E aí o time do Brasileirinho também, né, fez essa reformulação, juntou, né, essas duas forças, o Estrela e o Brasileirinho. E tá aí, essa equipe já mais entrosada, e hoje saiu uma vitória 4-1 pro Brasileirinho, né? Mas o importante é que foi um bom jogo, né, Caio? Foi um bom jogo, queria agradecer a todos que vieram assistir aí a partida, agradecer a equipe do Gueto aí, tava desfalcada, a gente aproveitou, tivemos uma vitória na primeira partida e vamos em busca do título aí. E a equipe do Gueto é uma equipe forte, hein? O jogo de hoje, o resultado não diz muita coisa, não. Mais importante é estar jogando aqui, bem assim, né? É, pô, o time jogou bem, o time deles também foi bem em campo, mas a gente saiu com a vitória. É isso aí. Bom, parabéns mais uma vez a vocês e continuem assim nessa força do esporte, que isso é importante. Parabéns ao time do Brasileirinho aí, grande vitória, pessoal, aí, tá certo? E a gente tá
tá só o começo aqui. Deixa eu lá com o pessoal, tô, pra dar um salve pra todo mundo aqui, ó. E fazer com esse pessoal, um pessoal bacana muito aí. Parabéns a vocês aí. A gente quer agradecer a vocês, brasileirinho, tá? Aqui a TV Litoral vai estar sempre com vocês aí. Ó, a gente quer parabenizar. E daqui pra frente, se não tiver no jogo do brasileirinho, outros jogos também, mas nós vamos dar força pro esporte de Peruíbe, que vocês merecem. Tá bom, pessoal? É isso aí. Parabéns a vocês, tá? Vamos falar, tem mais um artista aqui. Um beijo, mãe. É, um beijo pra mãe aqui, ó, tá vendo? É isso aí, ó. E ali, ó, ali tá o pessoal do gueto também, ó. O pessoal sério aqui, o pessoal, a galera muito bacana aqui, ó. Tinique com o pessoal, as considerações finais, fazendo as suas orações aqui. A gente tá muito feliz de estar aqui hoje no campo do Veca. Parabéns ao pessoal do Veca, fizeram uma reforma aqui. Parabéns ao Pedrinho, parabéns ao pessoal aqui do Veca, né? Veteranos Esporte Clube Abaré Bebê. É isso aí, né? Então é isso aí, o futebol de Peruíbe hoje inicia, né, 2014, né? Um pouco atrasado, mas iniciou, importante é isso. Parabéns mais uma vez à prefeitura em apoiar o esporte. Aí hoje foi um jogo limpo e daqui para frente vai ser só grandes emoções aí através do programa É Show Esporte na telinha da TV Litoral. Ficou bacana o campo aqui, hein, Roberto? Você viu aí, né? Ficou bacana aqui o gramadinho aqui, ó. O pessoal se uniu aí, deu uma arrumada aí. E importante é isso, importante a gente fazer, né, que o futebol hoje tem uma grande força, o futebol hoje é uma esperança para os jovens da nossa cidade, né? E esquecer um pouco esse lado das drogas, essas coisas ruins que existem no nosso município, nosso país, nosso mundo, né? Mas aqui, você viu aqui foi uma tarde de esporte. E daqui a pouquinho, você vai acompanhar daqui a pouquinho também? Mas outras duas equipes, eu não sei, é o Corinthians está aqui, eu não sei qual que é o adversário do Corinthians. Daqui a pouquinho eu vou informar vocês, para também você ver a entrada do pessoal que vai fazer o segundo jogo aqui da tarde, aqui no campo do Carecão, tá bom? O negócio tá bravo ali, né? Então, deixa eu cortar por enquanto aqui, e daqui a pouquinho a gente volta com mais programa Show Esporte aqui diretamente da TV Litoral. Ó, pessoal, os árbitros não querem falar, mas assim, eu peguei, ó, eu sempre quis saber o que tinha no verso do cartão, né? Que eu nunca tomei cartão na minha vida, né? Ó, tá vendo? Número, tempo, motivo. Já pensou o motivo aqui, ó? Guspiu na cara do cara. Não dá pra escrever aqui, entendeu? Tem que escrever só aquele palavrão, né? Pequenininho, né? Mas não pode. Olha aqui que o árbitro tem aqui atrás do cartão dele, né? A pressão, ele vai lá, pega a canetinha, escreve no cartão. Tá vendo? Pra você de casa. Ó o que tem atrás do cartão do árbitro, tá vendo? Aí, ó. Ele não quer aparecer, mas eu fiz questão de mostrar o que tem aqui. Olha lá, equipe de arbitragem. Pega só de leve, só, de leve. Ok, muito obrigado, trio de arbitragem. Muito obrigado.